Minha prima quer vir morar na minha casa. O que que eu faço? Não queira. Isso dá problema. E seu marido já. É que ela é bonitinha. Cabelo grande, pele branca. Toda linda. Sai desse meio, meu filho. Não aceite ninguém na sua casa. Eu mesmo não gosto. Quando vim chegar na sua casa, você fala, ah, eu vou sair, eu vou ali. Se ela quiser me morar, você fala, ô, minha filha, ela não tem lugar nem pra mim direito. Minha mãe tá me botando pra fora também. Não tem lugar onde ficar, arranje pra duas. Não bote cobra na sua casa, você não sabe que a cobra pode te picar amanhã depois. Tem cobra que a gente não vê a cara. O veneno tá por dentro, não tá por fora não, minha filha. Não seja besta. Deixe sua prima por lá mesmo. Ah, ela tá no interior, diz que tá sofrendo, deixa ela lá. É melhor deixar lá, que essa minha do interior é muito perigosa, viu? Não aguenta ver um homem que fica doida. Muitos anos lá jogada, ó, deixa ela por lá mesmo, viu? Você de toquinha. Pra não dar problema pra você, viu? Seu marido.